Olá, galera! Seja bem-vindo ao canal Alpipers TV Oficial. No vídeo de hoje respondo: Será que o Samsung Galaxy 02 tem suporte para a tecnologia do MHL? E a resposta é: Não. O Galaxy 02 não tem suporte para a tecnologia do MHL, assim, não dá para espelhar a tela do aparelho no monitor ou TV, infelizmente. Antes de acabar esse vídeo. Assista aos outros vídeos do canal. Temos várias playlists de smartphone para tirar as suas dúvidas. Descubra o que você precisa saber, de forma rápida e sem enrolação. Temos playlist do Galaxy S20 FE, Galaxy A02, Xiaomi Poco F3, Moto G60, LGK22 e muito mais. Deixe o seu like aí, por favor, e inscreva-se no canal. E até mais. Se você chegou até aqui, vê os outros vídeos aí, ou comenta qualquer coisa.